Quem mandou você pegar minha moto? Relaxa aí que eu não fui longe, não. Não, eu não fui longe, não. E esse carburador aí? Fala. Roubou do ferro velho, né? Claro que não. Foi uma garota lá que me deu. Garota que te deu? Lá só tem aquela porra daquele velho. Eu posso com vocês? Opa! Você tá filmando? Tá filmando, aham. Filma aqui então, ó. Não, não, não curto comédia romântica, não. Não curto. Não. É. É boa? Agora é pé, né? Agora é pé. Beleza, a pé eu me garanto. É, a pé de moto tá foda. Vai se fuder. É isso? Achou bonito, não? É, bonito. Mas é meio familiar, né? Meio normal. Anormal? Aí, Rafa, difícil agradar tua namorada. Eu queria... sumir? Não, não entrar na reserva não, Ricardo. Vambora. Não entrar na reserva não. Vambora! Vambora. Levanta, porra.
caralho. Ricardo. O que foi? E aí? Se perdeu? Esse muro não era pra estar aqui. Como é que é? Olha, existia um portão aqui de ferro. É, era pra ter um portão aqui. Não, mas o portão no meio do muro? Era pra ter um portão de ferro com um cadeado aqui. Não tem outro caminho, não? Não, não tem. Será que a gente não tá em outro ponto, Ricardo? Não, a gente não tá em outro ponto. O muro tá passando por cima da trilha. Então a gente tá perdido, né? Olha o tamanho dessa porra. Não colocaram isso de ontem pra hoje. Vambora, gente. Cala a boca, Tomás. Não, vambora, furada. Então vai sozinho, cara. Ou, vamos. Vê. Aí, ó. Tá solto. Só tirar. Tá vendo? Não, vacilão. Tem que botar pro lado, né? É, joga pra cá, senão a gente vai atrapalhar a gente aqui. Tem que jogar pra cá. Só o 5%. Verdade, por favor, tá? Vamos lá. Opa! Precisando de ajuda aí? Tô. É, deixa que eu ajudo. Vem cá, como é que você passou o muro? Muro? Ela parou, foi isso? Ah, Ricardo, chega aí. Fala. Lembra aquela garota que eu te falei do ferro velho? É que você inventou. É ela. Foi ela que me deu o carburador. Gostosa, né? Conserta essa porra. Quanto tempo? É, depende do que é. Beleza. Vocês estão indo pra Cachoeira Verde? Tamo. Conheço lugar melhor. Acho que é o carburador. Aqui.
maluco. Não brinca aí, não. Vem. Não. Tô maluca! Não entrou por quê, cara? Não tava afim. Bebe dessa água, não. Por quê? Por que não? Maurício sumiu, Tomás sumiu. Vai lá buscar eles, vai. Tá falando sério? Claro que eu tô falando sério. Eles devem estar fumando um baseado lá embaixo, vai lá. Anda, cara.
Aí, vambora, vambora, vambora. E aí, cara? Cadê Maurício? Eu preciso ir embora agora, vem. Peraí, Hugo, o que houve? Mataram o Maurício, preciso ir embora agora. Como assim mataram o Maurício? Confia em mim, preciso ir embora agora. O que você tá falando, cara? Mataram o Maurício! Como é que é? Cortaram a cabeça dele, vamos. Oh. Ali, ó! Vai, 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 vai! Vai pra moto. Sobe na moto, liga a moto todo mundo. Vai, Tomás! Vem. Está bem? Vem. E a Bia? Não sei, vamos. Vem!
Ricardo, não é por aqui não. A gente já passou por aqui. Não, gente, a gente não pode parar não, vamos. Não, tá de sacanagem, cara. Tô com sede. Tá todo mundo com sede. A gente tá perdido, né? Cadê a porra do muro, hein? Ei, chega, cadê? Porra! Que foi? Que foi? Tá maluco? Que foi? Dá um tempo! Tá maluco, tá maluco! Dá um tempo! Aí, cada onde você conhece esse babaca? Amigo do Maurício, essa porra. Era, né? Bia. Olha pra mim. Fica tranquila, tá? A gente vai tentar voltar. A gente veio dali. Tem uma casa ali. A gente tá fudido mesmo, né? Não foi seguindo essa maluca que a gente se deu mal? Não foi ela que levou a gente pro lugar onde o meu amigo morreu? E o namorado dela? Cadê, hein? Que lugar é esse? Não sei. Uma casa. Ela tá mal, a gente precisa parar.
O que você acha? Você não usou isso antes. Porra, sei lá, cara. Não, calma, calma, espera. Barulho. Eu vi um posto de observação lá fora. E daí? Deve ter um rádio. Hugo, cuida da Bia. Eu vou com vocês, tá? Dá água pra ela. Tá. Deixa sua arma com ele. Nem fudendo. Sabe usar? Tá bem? Tô com sede. Acho que tem um poço lá fora. Quebrada a porra desse rádio. Falei? Toma. Thank you.
É Bia. Pô, cadê o Hugo? Thank you.
não vou ser o meu irmão. Ele não tá lá. Como é que você pode saber? Senão ele já estaria morto. Os caras estão atrás de você, não é isso? Como é que é? Onde é que você estava quando o Maurício morreu? Que porra de pergunta é essa? Eu sei do teu esquema com o Maurício. Receptação, peça roubada, porra tudo. Tô mentindo? Eu sei lá quem são esses caras. Pessoal, se o meu irmão morrer por tua causa, eu te mato, você tá entendendo? Eu caguei pra você e pro teu irmão. Sai! Sai! Vão se fuder vocês dois! Vão tomar no cu! Vão se fuder, porra! Hugo tá bem. É, a sua moto tava quebrada mesmo? O quê? Você entendeu? Não. Não entendi. Quem são esses caras? Eu não sei. Quem são esses caras? Eu não sei. Ah, você não sabe? Não. Não sei.
da puta! Para. O que foi? Quanto de combustível você tem? Quase nada. Também. Mas na casa tinha. O quê? Mas tinha gasolina na casa. Não. A gente vai voltar na casa, abastecer e ir embora. Se a gente voltar, a gente morre. Se a gente ficar, também. Você andou pra caralho pra chegar de novo no lago, né? É mais perto do que parece. Perto? Espera. O que que foi? Sinal. Isso não é sinal do celular. É Wi-Fi. GP1701. Isso aqui é da câmera do Tomás. Foda-se esse cara, Hugo. A gente precisa seguir. A gente não tem nada. Ele tem uma arma. Mais perto, que o sinal tá mais forte. Deve ser alguma interferência.
Mal dá pra uma moto que tem aqui. Tem mais lá dentro. Vamos. Sabia? Sabia o quê? Do poço.
merda está dentro! Morre, filha da puta! Me ajuda. Dá uma olhada na moto. É o carburador. Thank you.
conserta a moto, a gente tem que ir embora. Não adianta. Eles vão voltar. Eles sempre acham a gente. Não vou mais fugir. Pega a arma.